Fala aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Doradelli e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez aqui com mais um vídeo de Resident Evil 7. Exatamente, aqui estamos para dar continuidade. A gente ainda tá na pele da Mia. O último episódio a gente viu a fita e a menininha tocou o terror, né? Falar, ah, então eu já não preciso mais de você. Outro detalhe, galera, é que eu dei uma escurecida no brilho da tela do jogo. Porque tava numas opções de cor, numa coisa assim, que tava deixando o jogo bem claro. Então eu vou tentar fazer o teste para ver se eu me adapto a esse estilo aqui. O meu problema é enxergar com tudo, né? Mas vamos ver. Vamos ver se eu consigo fazer as coisas aqui. Vamos lá então. Vamos ter que resolver os problemas para salvar o Ethan, né? O Ethan, sei lá como vocês preferem chamar. Se eu não me engano, é pra cá mesmo que a gente tem que ir. O conteúdo foi retirado. Essas letras aqui não dá pra ler, definitivamente. Cá estamos nessa sala. Meu Deus, né, cara? Dessa sala aqui. Acho que não dá pra vir aqui agora. A gente não tem absolutamente nada de gazua. Aqui dá pra gente abrir. Aqui também dá pra gente abrir a gavetinha. Pegamos pólvora. Vixe, mano. Até pegar alguma coisa com a minha vai ser complicado. Parece estar quebrado. Mas precisamos resolver o problema o quanto antes. Aqui vai precisar daqueles agentes corrosivos, né? Que a gente também não tem nenhum. Inclusive, deixa eu combinar um desse aqui com uma erva. Porque. É. O bicho vai pegar e vai ser muito hardcore isso aqui. Vamos lá então, acho que é aqui no elevador. Eu vou só dar mais uma checada pra lá. Mas eu acredito que é no elevador mesmo. Aí, ó. Aqui é a sala onde a gente tava, né? Pra cá a gente desce. Pois é. Vamos aqui. Acho que não tem nada para coletar nessa sala, né, pessoal? Então, a gente pode descer o elevador aqui. Nosso objetivo é pegar a submetralhadora. Aí. Vai subir tudo, acho que a gente vai passar por uma sala de comando. Então temos coisas para fazer aqui. Eu espero não me perder, né? Mano, olha o breu que é isso aqui. Meu Deus. Certo. Eita, é aqui mesmo. É exatamente aqui. Eu não vou olhar ali agora não. Vamos procurar itens. Ah, que beleza. Aí não tem nada, né? Aqui, uma bomba. Eu não sei aonde que a gente procura, galera. Sério. Meu Deus. Se liga nesse navio, né? Caraca, mano. Acho que não tem mais nada para ser aberto aqui. Vamos dar uma volta aqui. Tem a parte do elevador. Mais uma erva. É lógico que eu vou combinar ela com o fluido químico. A gente vai precisar. Não, acho que não é descendo, mas tem alguma coisa aqui. Tem uma bomba. Bom, subindo. Mano, eu tô com medo de, por estar escuro demais. Eu não zerei o game ainda nesse escuridel aqui nesse novo formato. Então, tô com receio de esquecer alguma coisa importante pra trás.
Aqui a gente simplesmente cortou caminho, mas temos duas gavetas, uma delas com pólvora e a outra com nada. Pra baixo nada. Então, vamos lá na câmera de segurança, é lá que a gente tem que ir mesmo. Maybe it still works. F para mudar de câmera. Câmera 2. Câmera 3. Câmera 4. Opa. I hope I make it in time. Okay. Bottom level. Liar. Stop it, Evelyn. Fucking hallucinations. Where is she? Caramba, né, cara? Pra que lado a gente vai? Pra cá? Com vés inferior. Agora a gente vai ter que descer, então. Então... é aqui? Não, peraí, eu não entrei aqui, ó. Aqui é a sala do capitão. Ó, o mapa do navio. Agora a gente pode apertar V de mapa, né? E ver aonde a gente pode ir. Olha só, nossa, tem muito andar, hein? Muito andar, caras. Se liga. No segundo, parece que eu não explorei. Lá é isolado. Primeiro A, estoque. Escritório. S2 é onde o Ethan tá. E S3 eu ainda também não fui. Bom, pegamos aqui a chave de roda. Caraiba, né, caras. Aqui a SMG que fica na sala do capitão. Tem alguma coisa aqui pra gente, hein? Ah, simplesmente não. Então vamos. Vamos descer. Agora a gente vai explorar aquela parte de baixo. Muito escuro. Isso fica até ruim para vocês que assistem vídeo, galera. Nossa. Bom, o cabo está totalmente queimado. Nós tínhamos um substituto, mas tivemos que usá-los para consertar algo na ala médica 3. Você vai ter que pedir ele para o Dr. Vandel. Precisam de mim na sala das máquinas, mas não posso descer lá até que façamos essa coisa funcionar. Eu tô escutando os bichos ali embaixo, cara. E a gente não tem arma. Agora a gente tem uma faca. Vou mudar isso aqui de posição. Só pra melhorar pra gente. Meu Deus, cara. Como que a gente vai matar esse bicho? É sério, meu. É sério, meu. Sai daqui, bichão. Não tá ligado que eu sou perigosa. Ih, já matou. 16 anos após o pesadelo em Raccoon City, os sobreviventes ainda estão sofrendo. Referência claríssima aqui, né, no... em relação ao... Resident Evil 3. Bom, pra mim é o 3, né? Não sei. Acho que não temos mais nada pra pegar aqui nesse lugar. Vamos seguir. Muito bem, aqui temos nada.
Vixe, cara, desse maluco aqui. Justo agora. Ah, que bom que ele morreu hit kill. Mais munição para SMG. Não temos mais nada aqui. Dá para cortar isso aqui? Não. Aqui agora tá liberado. Mais pólvora. Ah, beleza. Aqui, galera, a gente acha uma ervinha para nós fumar. E a gente tem que deixar esses quadros de cá iguais àqueles ali. Então, mira. Correto, isso. Não. Agora a gente pode abrir algumas portas. Não sei se eu vou saber abrir todas elas não, mas vamos lá, né? Eu não sei nem mais para que lado eu vou. Já esqueci basicamente tudo. Caraca, mano. O que temos aqui? Uou! Aí sim. Uma gazua. Ah, eu não consigo. Eu consigo? Não consigo ir lá. Ô, jogo. Não faz isso, né? Ok, vai, vambora. Por que fez esse som assim de tipo, meu Deus, tem um monstro chegando nele? É, eu entendi. Show de bola. Acesso. Mais uma bomba. Aqui temos o nosso inventário. Achamos mais um fluido para poder abrir porta. Munição de arma de mão. E cadê a arma de mão, né? Eu perdi essa pistola em algum lugar, galera. Eu tô enganado? É isso mesmo? Ou eu tô enganado? Não sei. A gente perdeu, né? Tá, eu vou equipar, mas eu vou fazer por enquanto. Cadê? Aqui. Mais um kit médico. Mano, muito escuro, sério. Eu não sei se eu vou manter assim, não. Fica muito ruim pra enxergar. E não é todo lugar que eu posso ligar a lanterna, né? Porque, até porque não é eu que ligo a lanterna. É o próprio jogo, a hora que ele quer, ele liga a lanterna. Bom, vamos sair daqui. A gente acho que a gente já vasculhou esse andar quase que inteiro. Então vamos entrar nessa porta aqui que tá selada. Mas tá o primeiro coisinho aqui. Certo. Só pra confirmar, sim, a gente já entrou aqui. Mais uma bomba, agora a gente tá com 5 bombas, 6, aí vem monstro pra caceta. Chave do armário do capitão. Tem nada aqui, cara. Muito bem, a gente tá no V de mapa. Ah, olha só, a sala das beliches, a gente tá no 2A, que a gente não tinha explorado ainda, né? Na fita a gente andou, mas...
Aqui, no caso, não tinha, tá? Vamos pra cá, então. Vamos subir lá, vamos pra sala do capitão. E vamos pegar a munição lá, a arma, porque a gente não tem, cara. A gente tá sem. A gente vai ter que pegar cabo, né? A gente já tá com o disjuntor aqui. Não, a gente ainda não tá com o disjuntor, mano. Putz grila. Certo. Só pra assegurar de que a gente vai ficar bem aqui, né? Vem até mim. Ok, temos 120 balas num total. É pouco, mas já é um bom começo. Ah, bicho, deixa eu sair. Deixa eu sair. Tá aparecendo dos fortes, maluco. Tá tirando? Maluco. A gente tá com a vida. Ah, ela não tem o coisa, né? Aí dificultou. Aqui tem alguma porta daquelas que a gente pode abrir? Não. Só confirmar pra cá. Nossa, se você não acerta a cabeça, vai muita bala, viu? Muita bala mesmo. Bom, galera, não é aqui não. Então, vambora. Não vai adiantar a gente ficar gastando recurso aqui, não. Agora a gente vai ter de, acho que, descer. Não faço ideia. Beleza, não é esse andar. Deixa eu ver esse andar aqui. Agora que a gente tem alguns fluidos, acho que ficou algumas portas pra abrir, né? Bom que a gente pode até usar a gazul ali na frente. Não. Vamos usar a gazul aqui na frente, olha só. Aqui agora vai ter monstro. Ainda não. Mas a gente já pode abrir aquela porta ali, hein? Moeda antiga, jogo. Tá tirando. Ai, falo na topa. Eu sabia que ia ter. Ah, matei. Quieto aí, cara. Vamos ver aqui. Cara, que breu é esse, mano? Aqui não dá pra abrir. Caraca, mano, que cenário, sério. Muito bom. Tem alguma coisa aqui? Não. Não. Caraca, quanto...
Aqui alguma coisa vai aparecer. Se eu não me engano, é um dos... É o gordão? Nem lembro, cara. Mas aqui aparece sim um maluco bem malucado. Deixa eu ver aqui por onde a gente... Caraca, mano. Essa porta aqui não dá pra abrir. Meu Deus. Meu Deus. Morreu? Não, ainda não. Ah. Não! Meu Deus, eu esqueci que esse cara explode. Eu vim confirmar se ele tinha morrido ou não. Vamos usar um kit médico só por precaução, porque eu não quero morrer, não. De verdade. Vamos lá. Cá estamos nós. Pegamos o cabo. Beleza. Vamos sair daqui, pessoal. Os armários não abrem. Tá, o que tá já tá aberto. Vamos sair daqui. Mano, é sério. Eu tô com a luz do quarto apagada. Tô no escuro e tá difícil enxergar isso aqui, viu? Pior que quando eu forço muitas vistas assim, pra mim a dor de cabeça não acerta. Mas vamos ver até onde que eu consigo jogar desse jeito aqui, mano. Tá bem perto do final, eu acho que não vai incomodar tanto, embora já tá incomodando. Mas vamos seguir. Nosso inventário, inclusive, já tá cheio. Eu acho que eu posso... Caraca, velho. Acho que eu posso chegar lá no baú e colocar essas coisas. Porque a gente vai ficar sem espaço no baú. Essa moeda aqui, inclusive, não precisa estar aqui, não. Vamos pegar a sala que a gente tava. Só precisa achar aquela sala onde a gente fica com o baú. Essa sala aqui? Não, aqui é a cozinha. É essa daqui na frente, ó. Vamos lá. Põe aí a moeda. Isso aqui também vai pra lá. Pólvora, mano. Não sei, eu não peguei pistola, então fica aqui. Eu devo ter passado da pistola. Tá, tô carregando munição de pistola, mas eu não tenho a pistola. Eu devo ter passado da pistola, certeza, mano. Se eu não me engano, aqui esse ponto, quando eu zerei o jogo pela primeira vez, eu já tinha uma pistola já. É quase certo isso. Bom, vamos descer, galera. Vamos descer porque a parada agora é aqui embaixo, ó. Vamos descer. Muito obrigado. Eu vou matar essa porcaria desse bicho aqui. Aí, pelo menos ele já não fica seguindo a gente. Vamos abrir e explorar todos os lugares. Ó, temos uma gaveta aqui que não tem porra nenhuma. Bom, vamos ler. Querida Janet,
E aí, como estão as coisas? Acho que vai demorar meio ano até você receber esta carta. A vida é tão chata aqui, dias após dia em mesmo velho mar. Embora tenha uma coisa que é diferente, dessa vez temos alguns passageiros conosco, o que é diferente, o que dificilmente acontece. É um casal com uma menininha. Acho que são parentes distantes do capitão. Imagine viajar em um navio tanque em vez de um cruzeiro. Eles devem estar sob pressão. Tentei falar com uma menininha antes e o pai dela me olhou muito feio. Por que eles estão tão preocupados? Pensando bem, o capitão disse que não tinha nenhum parente. Talvez eu esteja pensando demais. Sinto sua falta, com amor, Jim. É. Coitado, se ferrou, né, mano? Alguma outra munição por aqui, alguma coisa por cá. Olha só, munição pra pistola, eu não tenho pistola. Ai, caraca. Eu só queria uma pistola. Guia de cruzeiro, Rio Amazonas. A beleza do lago, no Lago Negro. Rio Amazonas. Eu fiquei na dúvida, isso se passa aqui no Brasil? Não faz sentido, né? Como que a pessoa entra aqui também, né, o Capcom? Tá. Vamos abrir a porta. Psicoestimulante. Que é isso aqui? É tarde demais pra nós, mas pelo menos posso informar ao mundo o que aconteceu aqui. Fiquei no turno da noite ontem, então fui cochilar no quarto comum lá pelo meio-dia. Estava meio acordado e ouvi uma garotinha rindo. Ou foi coisa da minha cabeça. Acordei às 7:30 da noite e tinha uma bagunça no corredor. Drill, um dos engenheiros, entrou e disse que alguma coisa estava acontecendo embaixo. Talvez um motim. A cara dele estava branca. Ele me disse que iria verificar, mas não voltou. Devia ser lá pelas 7:50, 10 para as 8 da noite, né? Quando vi um grito, fui para a lavanderia conferir e vi Clark ser devorado por algum tipo de monstro negro. O monstro virou e começou a vir até mim, com os dentes de tubarão enorme, batendo o queixo, gritei que nem uma menininha e saí correndo. Agora, estou aqui no quarto comum, tremendo enquanto escrevo. Ter uma horda inteira dessas criaturas zanzando nos corredores agora. Tem, né? Desculpa, galera, pelas falhas. Ainda escuto grito de vez em quando, mas de jeito nenhum que eu vou sair lá fora. É isso. Escrevi tudo que sei. Giovanni Finetti. Caraca, né, mano? Olha, se liga nas histórias. Kit médico! Então, pessoal, eu vou usar essas pílulas psicoestimulantes e ver os itens que tem, porque eu perdi a pistola. Só isso. Tá tudo pra cá. Aqui vai ter monstro. Com certeza. Com certeza. Mais munição para metralhadora. Erva. Inventário aumentado. Mais algum líquido. Bomba. Bomba. Mano, é muito esquisito eu não ter encontrado a pistola aqui. Eu não lembro, galera, de verdade, se eu encontro ou não. Então, acho que eu me ferrei. Vamos sair por aqui. Vamos entrar aqui de novo. Ah, não, cara. Por quê? Opa, calminha lá. Calminha lá. Beleza. Eu preciso ganhar um achievement, então segura aí.
Não, eu vou morrer, né? É, eu morri, droga. Eu devia ter colado a bomba neles. Nele, né? Como que cola a porra da bomba nisso aqui? Caralho. Você que assistiu até aqui, por favor, deixe um joinha e um favorito pra ajudar na divulgação do vídeo do canal, caralho. Que eu tenho aqui, mano? Tá, a gente já pegou o cabo. Olha onde a gente desce, jogo desgraçado. Porra. Não vai com a minha cara, filha da puta. Beleza. Então, vamos começar por aqui de novo. Não, não vou ler isso aqui. Não precisa. Vamos direto ao que interessa. Ok. Entrar aqui de novo. Inventário. Bombas. Onde mais? Aqui é a ervinha. Munição para metralhadora. Dois. Aí. Não, peraí que eu tô indo pro lado errado agora. É pra cá. Tudo que eu preciso... é que o jogo colabore. Deixa eu colar a porcaria da bomba aqui. Como que cola? É assim que cola? Cadê? Como é que cola? Deixa eu pegar aqui, não tem nada pra pegar. Não sei como é que cola a bomba, galera. Deixa pra lá. Vamos continuar explorando. Ou melhor, deixa aqui, ó. Muito bem. Só falece aí rapidão. Agora temos o fusível. Que porra é essa? Não, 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 não. Filha da puta. Ok. Sarou. Estamos novo de novo. Aqui a gente entrou. Chegou a pegar o item tals. Acho que já não tem mais nada aqui. Agora é só saber, lembrar o lugarzinho direitinho que a gente tem de entrar. Aqui temos um save. Aqui temos um save, galera. É só o save que tem aqui mesmo? A pistola! Yeah! Muito bom, vamos dar um save aqui? Vamos lá, vamos dar o save. Muito bom. Beleza. Agora pelo menos a gente vai poder gastar um pouco de munição da... Vamos carregar, não tem como recarregar. Vamos gastar um pouco de munição da pistola, porque... sabe como é, né? Esse lugar aqui eu explorei tudo direitinho, man. Eu não sei se eu explorei, se eu não explorei. Caralho. Veio o matinho aqui na minha cara, agora eu até espantei, cara. Então vamos subir, né? Pular. Ó,
Oh, beleza, galera. Acho que a gente agora pode pôr o cabo aqui, o fusível ali. E nosso elevador está funcionando. Eita. Mas a gente já veio aqui, né? Sim, a gente já veio aqui. Muito bom. Mas, galera, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Peço para que deixem um joinha e um favorito aí para ajudar na divulgação do vídeo do canal. No próximo vídeo, certeza que a gente deve zerar esse jogo aqui. Tá ok? A gente vai lá salvar o Ethan depois, no próximo vídeo. E assim a gente já finaliza o game, tá ok? Se inscreve se você ainda não for inscrito. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!